O ano foi maravilhoso, cara. O ano foi muito produtivo, onde eu consegui tirar o máximo de mim até o último instante. Dei o meu melhor, vesti a camisa do Santos com muita dedicação, procurei honrar essa camisa. E aí vieram as coroações, vieram o título paulista, artilharia do Campeonato Paulista, veio o Campeonato Brasileiro, artilharia do Campeonato Brasileiro, final da Copa do Brasil, fizemos o artilheiro da Copa do Brasil, que foi meu companheiro, que foi o Gabigol. Um ano muito produtivo, onde em janeiro ninguém imaginaria que o Santos pudesse fazer ou ter um ano como nós tivemos. Haja em vista que fomos há alguns meses atrás, ainda dentro do Campeonato Brasileiro, um dos times que o pessoal mais queria ver jogar e tido com um futebol bem mais vistoso do Campeonato Brasileiro. Então, veja bem o que é um trabalho coletivo, você acreditar nas suas possibilidades e se doar. Eu acho que foi um ano que certamente fica marcado também na minha carreira, você acabou de frisar isso, depois de voltar ao Brasil, estando 5 anos no mundo árabe, onde ninguém sabia nada de mim, voltei, fiquei 9 meses parado, investi, treinei pesado, aceitei um contrato de risco, de produtividade, abrindo mão, eu nunca fui disso, graças a Deus também, se despojando de qualquer vaidade, de falar, poxa, mas já vesti a camisa da seleção, já fui campeão com a seleção, já fui e tal. Não, entendendo que eu precisava novamente mostrar como eu estava, o meu potencial, aceitei esse contrato, o Santos me deu essa oportunidade e hoje nós estamos aqui representando o Santos, recebendo esses prêmios individuais, mas eu sei muito bem que o coletivo estava aqui hoje comigo, estava representando cada um dos meus companheiros, cada um dos funcionários, todos aqueles que acreditaram, todos aqueles que trabalharam também para que nós pudéssemos conquistar os objetivos nessa temporada.